बज के पचास मिनट परमात्म मध्य गुरु पाद पद्म मुक्त लीला प्रविष्टम विष्णु पाद अष्टोत्तर सदस्य श्रीमद भक्ति वेदांत सर्वानंद श्री महाराज एवं नित्य लीला प्रविष्टम विष्णु पाद अष्टोत्तर सदस्य श्रीमद भक्ति वेदांत सर्वानंद श्री महाराज के अनंत साष्टांग दंडवत ज्ञापन Primeiramente, eu gostaria de agradecer as mais ou menos as pedidas de reverência aos pés de lótus de um bicho no pato para mãos, para livrar de cadeiras, todas as chamadas de Shilabat Kivedanta, Shinarari do Senhor Maharaj. Tarila previsto no bicho no pato, as outras chamadas de Shilabat Kivedanta, Shila. A Shilabam no Senhor Maharaj, Tarila previsto no bicho no pato, Shilabat Kivedanta, Shila. Tarila previsto no Shilabat Kivedanta, Shila. Soi Maharaj, Tarila previsto no Shilabat Kivedanta, para mãos, para o Senhor Maharaj. A todos os Aniás que estão presentes aqui, Anita Lila Pravishya Shila Bhakti Vedanta Tirtha Goswami Maharaj. Todos os aniás, todas as mães, todos os cavalheiros, todos aqueles que estão ouvindo a Rakata Santana aqui, aos pés de lótus, de todos eu ofereço meu Dandavat Pranams. Hoje é a ocasião do desaparecimento transcendental de Nitalila Pravishya Shila Bhakti Paramahansa Pura Goswami Maharaj. Um dia tão belo, dia, especialmente hoje, Paramahansa Pura Goswami Maharaj. A sua vida e as suas qualidades, seus ensinamentos. A respeito disso, a gente ouviu de Maharaj, Bhaktivedanta Siddhanta Maharaj e de Sanjay Prabhu. Esse mundo material, muitas pessoas vêm e vão. इस संसार से जाने जाने के पहले अपने जीवन की कुछ स्मृतियां रख करके जाएं। Mas a gente de fato só se lembra de alguém quando essa pessoa vai embora. यह तो भी भौतिक जगत पर भी देखा जाता है। No mundo material a gente também vê. राजनेता हो, um poeta, um artista, um político. O que é que eles façam nesse mundo? A gente passa a dar mais ênfase para essa pessoa quando ela vai embora. Quando ela não é parte, quando ela, nesse caso, as pessoas mudando quando elas morrem. Toda a tristeza desse mundo, de todas as tristezas, qual é a maior tristeza? Isso vem, não está escrito no Rai Ramananda. De toda a tristeza que existe no mundo, a maior tristeza é a separação dos devotos. Porque sem a associação dos Vaishnavas, nada acontece. Depois de muitas e muitas vidas, quando o Sukriti acumulado se torna maduro, a gente obtém a associação dos Bhaktas, dos devotos. De acordo com o Sukriti, a gente desenvolve o gosto e a gente pode dentro do caminho da espiritualidade. Então, a essência de todo Harikata é Sadhu Sangha, associação com os sadhus. Isso é algo muito, muito raro. Assim como nós não podemos ter o darshan dos acharyas anteriores, mas através do Harikata, quando a gente ouve sobre o Harikata que está sendo falado a respeito deles, de forma indireta estamos nos associando com eles.
वो भी सकता है नहीं भी सकता किंतु उनके जीवन चरित कथा जब हम श्रवण करें तो quando alguém está presente fisicamente se associar com eles ou não é possível. Pode até haver uma dúvida a respeito se a gente está se associando ou não, mas quando a gente ouve o Harikata, certamente a gente está se associando com as qualidades, as glórias, etc. O que o Srila Prabhupada costumava dizer: se você estuda Chaitanya Charitamrita, o que significa isso? Que você está diretamente se associando com Krishna Das Kaviraj Goswami. Quantas pessoas tiveram o darshan de Krishna Das Kaviraj Goswami? Mas veja só. Se você estuda as escrituras, se você ouve a respeito deles, é como ouvir diretamente deles. Então, através dos ouvidos, na verdade, apenas pelos olhos, o darshan não é de fato darshan, mas pelos ouvidos, o darshan é real. Bhaktivedanta Sarasvati Prabhupada escreveu isso. Não podemos ter o darshan de Deus, a visão de Deus, através dos olhos, mas sim através dos ouvidos. Como podemos ser o darshan na visão de Deus? Apenas através dos ouvidos. E através dos ouvidos significa que a gente tem que ouvir Harikata a respeito de Deus. A anuraga, o apego, surgirá, aumentará. Assim como Rukmini, ela nunca tinha visto Krishna, mas ela ouviu as glórias de Krishna através de Narada Rishi. E ela desenvolveu anuraga, afeição por Krishna. Naquele mesmo dia, ela escreveu uma carta pedindo para que Krishna viesse e se casasse com ela. Então, existem três tipos de prema. Aquele que acontece quando você... quando por você ver o prema se manifesta no coração, por você ouvir ou se manifesta no coração, e aquele que é espontâneo, é eterno. Então, o Rukmini é quando você ouve as glórias, Shravanjata Prema. Depois de Kubja, é Darshanjata Prema. Ou seja, o prema se desenvolveu depois de ter visto alguém. Então a gente não teve o darshan dos acharyas anteriores, mas através do Harikata, ouvindo a vida e a contribuição das acharyas, no nosso coração, a anuraga vem, se manifesta por essas personalidades. Srila Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj, tudo que a gente ouviu então o Srila Bhaktisiddhanta Sarasvati Prabhupada, ele tinha muitos discípulos. Ele tinha muitos discípulos, Srila Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj era um dos discípulos mais queridos e proeminentes. Eu tive o darshan dele quando eu estava com Srila Gurudeva, eu o vi em Vrindavan. Próximo da estação de trem tinha uma mata, que chama Chaitanya Mata. Próximo da estação de trem. E naquela época, ele falou belas palavras. Natureza humilde. Eu tive o darshan de Shanta Goswami Maharaj e Javat Maharaj. Eu tive a oportunidade de ter o darshan desses discípulos de Bhaktisiddhanta Sarasvati. Bhakti Jivan Janardhan Goswami Maharaj. Eu tive a oportunidade de se encontrar com esses discípulos de Bhaktisiddhanta Sarasvati. Tive essa boa fortuna. Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj, com poucas palavras, eu gostaria de falar a respeito dele, coisas que eu estou me lembrando hoje.
नाम संकीर्तन की जी प्रणाली जो महाप्रभु ने दिखाया तिनाद बीस नीच श्लोकों के द्वारा भक्ति प्रभु भूरी गोस्वामी महाराज वास्तव रूप में ये Srila Bhakti Chaitanya Mahaprabhu, ele falou sobre oito slokas, um deles é Trinada Pisunichana. E Srila Bhakti Prabhu de Purigo Samaraj, ele é a personificação desse verso. Eu vi isso com os meus próprios olhos. Amani Manada. Como ele costumava respeitar a todos. É muito difícil você encontrar alguém assim nos dias de hoje, mas só os discípulos Prabhupada. Todos Trinada Pisunichana, são todos Trinada Pisunichana. E Kirtaniya Sadahari estava sempre absorto em cantar os santos nomes. उन्होंने प्रभुपाद की जो है ये बृहद मृदंग आदि सेवा आदि करते थे पत्रिका आदि लिखना दैनिक बृहद मृदंग सेवा लिखते थे और ग्रंथ आदि सेवा करते थे na revista da Gaudiya Matha diariamente, semanalmente, mensalmente. Ele escrevia, ele tinha até um problema nas costas. Ele estava 24 horas absorto em escrever. E nós ouvimos também. Essa era a regra, todos tinham que cantar 64 notas. Na minha época imatura, essa regra também era presente. Essa regra também existia lá. Todos tinham que cantar 64 voltas. 16 voltas não era suficiente. Não. Assim que a pessoa recebia a iniciação, essa regra era. Essa era a regra. Era necessário cantar 64 voltas. Isso era também na época de Prabhupada. जो 50,000 सोलों एक 32 माना नहीं करते उसके ब्रेकफास्ट माना करते ऐसे ऐसे भी हम गुरु जी के पुकार में देते हैं A gente cantava 32 voltas antes do café da manhã. Se você não cantava 32 voltas até a hora do café da manhã, você nem tomava o café da manhã. Então, até o almoço, até a hora da praçada, no hora do almoço, a gente já tinha cantado 48 voltas. Depois, antes da praçada da noite, a gente já tinha cantado mais 16 voltas, então no dia todo a gente cantou quantas? 64 voltas. Hoje em dia as pessoas não querem cantar, então tá bom, canta duas, quatro, tá bom. Mas na época de Prabhupada essa regra era muito estrita. Todo mundo tinha que cantar os santos nomes. Então, o Srila Bhakti Prabhu de Purigo Samaraj não. Então, o Srila Bhakti Prabhu de Purigo Samaraj pediu uma concessão porque ele não estava conseguindo completar o seu serviço durante o dia. E ele queria cantar menos. E o Srila Bhakti Prabhu perguntou: mas quanto tempo você dorme? Ele falou: tenho dormido de 3 a 4 horas. Aí ele falou assim: então durma apenas 2 horas e aí essa 1 hora a mais, né, 1 hora menos de sono você utiliza para 1 hora a mais de reunião, aí você vai completar suas 64 voltas. Quando a gente ouve sobre a vida desses Vaishnavas, a gente fica inspirado. Se sente inspirado. Então, naturalmente sente esse entusiasmo ao ouvir sobre a vida e a glória desses Vaishnavas. Completamente o dia todo absorto em pensar em Radha Krishna.
Bhaktipuram Puri Goswami Maharaj ki jivan charitam kis prakar. Então essa era a vida dos Goswamis, e da mesma forma era assim a vida de Srila Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj. Como ele tinha tanto respeito pelos santos nomes. Se você tem respeito pelos santos nomes, então Anuraga ele vem. Se você não tem respeito, então você não vai cantar os santos nomes. Isso significa aparada. Qual a definição de aparada? Aparada significa amor. Apa significa aquilo que está distante. Então, onde aquilo que está desprovido de amor é a parada. Mas se você não tem amor pelos Vaishnavas, você vai chamar uma parada. Se você não tem amor pelos nomes de Deus, então isso não é uma parada. Por essa razão, devemos ser cuidadosos. Isso é Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj. Como podemos ficar livres de não parada? Como podemos ficar livres dessas paradas para poder cantar os santos nomes? Então obteremos Krishna Prema. Se a gente não cantar os santos nomes, se a gente cantar os santos nomes com ofensa, Prema não vai se manifestar. Então ele mostrou isso na sua própria vida. O dever do Acharya é isso. O Acharya, ele prega através do seu próprio exemplo. Ele só a personificação desse exemplo. Eles pregam e eles próprios próprio demonstram essas, porque eles pregam através do seu próprio exemplo. Então vi na vida de Srila Pramod Puri Maharaj, ou como Srila Gurudeva também. Três horas da manhã, Gurudeva acordava e já começava a cantar os santos nomes. Ele costumava ter uma tulasi próximo dele e cantava os santos nomes. Três da manhã ele já estava acordado. Depois de fazer a sua rotina original, novamente ele cantava os santos nomes. Tinha essa regra no templo naquela época. Antes do Mangalarati, todo mundo tinha que cantar os santos nomes. Aí todo mundo ia para o Mangalarati depois de cantar os santos nomes. Essa era a regra naquela época. Pouco a pouco, essas regras foram indo embora. Bhakti Pramod Puri Maharaj, eu estou me lembrando algumas coisas da vida dele hoje. Uma certa vez, um orador estava no templo falando Hare Katha, ele estava falando sobre Bhakti Vinod Thakur. भजन के बारे में उन्होंने लिखा अभी देखिए वो भी अभी है अर्चन और भजन तो तो वो प्रेफास के दानो लिवर के फॉलो सोबरे अर्चना और भजन एक समझ लेते Algumas pessoas pensam que Aichana e Bhajana são a mesma coisa, mas não, Aichana na verdade é Vaidya Marga e Bhajana é Raga Marga. Essas são duas coisas diferentes. Mas Arjan Vidhi Marga jo isi katha ko pakcha karte hue Arjan Tana em Vaidya Marga. Então o orador, ele disse, na frente de Srila Bhakti Pramod Puri Maharaj, ele falou a respeito de Bhakti Pramod Puri Maharaj. Oh, veja só, nosso Bhakti Pramod Puri Maharaj, ele é muito perito em Archana. Ele faz instalação de deidade, ele segue todas as regras. Ele, com qualquer instalação de deidade que ele faz, ele segue todas as regras. Por isso que todo mundo costumava convidar Srila Bhakti Pramod Puri Maharaj, porque ele é muito perito em fazer isso. Instalação de deidade, etc. Então, ali naquela assembleia, naquela de alguns discípulos. Então, ele disse, na escritura está explicado isso.
que o canista de cara ele faz Archana. O canista de cara ele tem mais interesse em Archana. Em adoração de deidade, em etc. Então eles têm mais interesse na adoração da deidade, o canista de cara, o devoto iniciante. Mas ele não sabe como respeitar os Vaishnavas, não tem muita fé nos Vaishnavas. Eles não têm muito conhecimento a respeito das escrituras. Ele na verdade não estava querendo diretamente dizer que ele era um canista de cara. Ele estava na verdade só dando um exemplo. Jiva Goswami escreveu o quê? Archana e todas as coisas. Isso não é para Krishna de Kari. Mesmo o Tal Mahabhagavata também faz Archana. Como limpar o templo, servir as deidades, essas coisas. Isso também não é só para Krishna de Kari, isso é para Uttama de Kari. Como no Radhika Astakam é explicado isso? Radhika Archayami. Radhika Archayami. O que isso significa? Shrila Rupa Goswami ele é um canista de cara porque ele está dizendo que ele faz o Archana de Shnatriyadika, ele faz o Dakshana de Shnatriyadika, não? Diva Goswami Pada no Sandabas, ele está dizendo isso. Mandir Seva, ou seja, limpar o templo, servir o templo. Isso é Kunja Seva, isso é serviço ao Kunja. Quando o Uttama de Kari faz Archana e quando o Kanisha de Kari faz Archana, isso não é a mesma coisa. Esse Archana não é a mesma coisa. O que isso significa? O orador estava tentando explicar isso, na verdade. Estava para se entrar nesse ponto, mas os ouvintes. Ouvintes não entenderam o que o orador estava querendo dizer. E eles saíram, eles se levantaram e foram embora. Eles falaram, Gurudev, o orador de hoje falou que você é um canista de Kari. Ele disse que você é um canista de Kari. Que eles não tinham entendido, na verdade. Então, muito humildemente, Labhakti Pramod Maharaj, ele pegou a sua japamala, colocou na cabeça e começou a dizer Hare Krishna, Hare Krishna. E ele disse, olha só, eu não sou um Vaishnava, eu não sou qualificado. Mas hoje, um outro Vaishnava me disse que eu sou um canista de Kali. Então qual que é o problema? Por que, que vocês estão irados? Por que, que vocês estão tristes? Se um Vaishnava está dizendo que eu sou um canista de Kari, isso é ótimo para mim, isso é muito bom para mim. Porque se ele está dizendo que eu sou um canista de Kari, então significa que em breve eu me tornarei uma Dhyama de Kari e depois eu me tornarei um Tama de Kari. O que isso significa? Aquela pessoa que alcança um estágio mais elevado, ela se torna mais e mais e mais humilde. Quando o Bhakti se manifesta, quando o Bhakti aparece no coração de alguém, automaticamente essa pessoa se torna humilde. Ela sente-se como alguém caído. Ela está na posição de um Tama de cara, de um devoto avançado, mas ela pensa, eu não tenho Bhakti no meu coração.
आचार्य की ये लीला का है हमें शिक्षा देते हैं. Então, os acharyas, eles fazem essas ilhas porque eles estão nos dando ensinamentos. Srila Gurudev, ele costumava explicar isso. Ele dizia isso várias e várias vezes. Eu ouvi dizer que se tornar um Vaishnava é aquilo que existe de mais elevado. Mas quando eu leio os versos de Mahaprabhu, como Shikshastakam, Pranala Pishnitina, etc., então eu penso que na minha vida eu não consigo me tornar um Vaishnava. Por que ele falava isso? Porque quanto mais você adentra o reino de Bhajan, quanto mais avançado, mais humilde você se torna. Então, essa é a vida de Srila Bhakti Pramod Parigosamaraj. Ele vivia de forma muito humilde. Ele é completamente qualificado, mas ainda assim ele se julga desqualificado. Então o Maharaj falou belamente. O Maharaj está explicando essa harikata nesses últimos anos belamente. E sempre Maharaj, ele está se referindo aqui a Srila Bhakti Siddhanta Maharaj, Bhakti Vedanta Siddhanta Maharaj. Maharaj está sempre contando coisas novas, né? Nos últimos anos, esse festival está sendo celebrado e Srila Bhaktivedanta Shilastanti Maharaj está sempre revelando coisas novas. Então, quando uma pessoa está absorta em serviço e anuraga está presente no coração, ela não tem nenhum tipo de consideração em relação a esse corpo material. Ela nem sente esse corpo material. Assim como as golpes. Krishna estava dando vários conselhos às golpes, dizendo, vocês têm que refazer a meditação, etc. Mas as golpes disseram o quê? A meditação pode ser feita por Brahma. As golpes e Krishna estavam tendo essa discussão. As golpes disseram: então, uma Bhagavata não tem essa absorção no corpo material. Ela está completamente absorta na adoração da sua deidade adorável. Ela nem sabe, porque ela nem está sentindo o seu corpo. Então hoje é o dia do seu desaparecimento. E nesse dia, essa é a nossa oração. E no nosso coração, tal humor possa se manifestar no nosso coração. Gurudev falou, assim que eu acabei de encerrar a minha fala, a luz voltou. Essa é a misericórdia, veja só. Esse é o sintoma de misericórdia, veja só. Quando Mahaprabhu, numa certa ocasião, eu não consigo entender aqui, mas a garganta de Mahaprabhu caiu. E isso é um sintoma de misericórdia, veja só como a misericórdia veio. Assim que a gente vai começar o Guru Puja, a luz voltou. Esse é um sintoma da misericórdia de Srila Bhakti Pramod Parama Maharaj.